Porque uns ficam ansiosos, né, para saber. Aí eu disse, não é. Quando tiver tudo vacinado. É, exatamente. Já. Aí, Patrícia, pronto. Tá certo, Margarida. Fez certo, respondeu certo. Foi, não foi? Pronto. Graças a Deus. Vou mandar aqui, aí quando for 11h10, aí termina a aula, viu? Tá certo, Margarida. Enquanto eles estão chegando, eu vou colocar o livro aqui do. Tirar o nome. João e Esté já estão aí, né? Sim, senhor. Ah, eles já chegaram. Ah, Esté está aí. Depois dessa aula, peraí. É Francisca que está me ligando. Eu vou mandar o link. Francisca. Pronto. Aí está todo mundo chegando, graças a Deus. Eu vou mandar aqui o link para o sétimo ano de português. Sétimo ano português. Só um instante, viu, gente? Que eu tô colocando a página do livro aqui. E eu também, eu estou organizando. É, não. Aí, quando a Letícia chegar, eu vou falar com ela. Ela está muito ansiosa pela aula. Professor, cadê o link? Professor, cadê o link? Letícia do sétimo? Sim. Sim. Não, do oitavo, desculpa, não é do oitavo. Do oitavo. Aí ela tá muito ansiosa. Oh, meu Deus, bichinho. Aí, deixa eu ver aqui, Patrícia, Francisca. Certo. Pode começar, Patrícia, vai aí. Certo, vou começar. Vou olhar a página aqui, viu, gente? A gente parou na página 63, certo? Acho que foi na letra B da página 63. Página 63 do livro branco, tá? A gente tá vendo a parte de geometria. Questão 3, letra B. Tá, vou voltar aqui, deixa eu mostrar aqui a vocês. Aqui, ó, gente. Nessa terceira questão, ele diz assim, ó. Letra B. Que ele tem pedido para a gente desenhar uma circunferência em arcos iguais ou um círculo em setores iguais, sabendo apenas a abertura, a medida de abertura do ângulo central correspondente, e não a quantidade de partes. Aí eu tinha feito a letra A, aí falta fazer a letra B. Aí ele diz aqui, ó, com um compasso, marque as demais divisões da circunferência, ligando o centro da circunferência em cada divisão dela. Não lembro, acho que eu já tinha feito essa daqui. Deixa eu ver aqui. Quem estava copiando na aula passada? Professora, era que eu estava estranhando. Você já fez essa aula? A gente está na página 64. Ah, tá certo, tá. Obrigada. Não, eu estava querendo repetir. Pronto, então a gente vai para a próxima página, tá? Eu fiquei pensando que a gente tinha faltado uma letra, mas a gente já concluiu. Então. Obrigada, viu, Natália? Então é página 64. Deixa eu atualizar aqui, ó. Lembra que eu disse que tinha bem pouquinha questão, não foi? De desenho. Pronto, então é página 64. Aí vamos ver aqui, que começa um pouquinho da teoria e depois vai para.
Primeira partezinha das continhas de divisões. Peraí. Então, eu vou colocar o livro aqui para vocês. Voltar aqui. Página 64. Olha, gente, a de casa da aula passada foi só essa questão 4 aqui, né? A de a circunferência em 10 arcos. Oi, não mas eu foi? fiz tudo lá. Isso, muito bem. Aí eu disse assim, pega 360 e divide por 10. Aí você vai saber o valor do ângulo central, né? Então, se você pegar a circunferência e dividir ela em 10 partezinhas iguais, é claro que você pode fazer, se tiver um compasso, você faz uma circunferência. Agora, se não tiver, pode fazer com outra, manualmente mesmo, sem precisar usar o compasso, ou usando uma moeda, certo? Aí, dividindo em 10 partes iguais, aí você teria 36 graus, se dividir 360 por 10. E a letra B, para fazer um círculo e dividir em 6 setores. Então, lembra que eu disse, precisa fazer uma continha de divisão. Então, 360 dividido por 6, você vai ter um ângulo central de 60 graus. Então, dividir em setores, em 6 setores. Aí também poderia fazer com compasso ou sem o compasso. Você vai dividir em 6 partes iguais a circunferência, tá? Então, essa partezinha aqui foi bem simples. Aí agora a gente vai vir para esse outro lado aqui, que também usa o que a gente já viu sobre ângulo central, tá certo? Então, agora a página 64. Vamos ver o que ele diz aqui. Deixa eu só tomar um pouquinho d'água, um minutinho. Pronto, ele diz aqui, ó, para montar, a gente vai ver agora a construção de polígonos regulares. Quando ele fala polígonos, são figuras geométricas com linhas fechadas e regular é porque tem a mesma medida, tá certo? Então vamos ver aqui qual é a situação que ele está dando, um probleminha. Ele diz que para montar um jogo, Felipe precisava construir um octógono regular. Ou seja, um polígono de 8 lados, tá? Quando ele fala em octógono, é um polígono de 8 lados. Se ele falasse em pentágono, seria um polígono de 5 lados. Certo? Decágono, um polígono de 10 lados. Aí, continuando aqui. Que tem todos os lados concluentes e todos os ângulos concluentes. Então, ele está dizendo aqui que para montar um jogo, o menino aqui, Felipe, ele precisava construir um octógono, certo? Que é um polígono de 8 lados, com lados concluentes. Então, quando ele fala nessa palavra concluentes, significa que ele vai ter os lados com a mesma medida de comprimento. Concluente significa isso, mesma medida de comprimento, tá? Mesmo tamanho. Por exemplo, se fizer um octógono, que é um polígono com 8 lados, aí você escolher que ele tenha 6 centímetros, então vai ter 6, 6, 6, tá certo? Você imaginando que todos os lados vão ter a mesma medida, então a gente chama de concluente. E todos os ângulos concluentes. Com relação a ângulos congruentes, ele também, a gente pode dizer que tem a mesma medida de abertura, tá? Então, ele coloca até um lembrete aqui, ó. Lembre-se que dizendo que 2 segmentos de reta são congruentes, quando vocês virem essa palavra congruência em algum exercício ou alguma parte de matemática, principalmente com relação à geometria, ele está se referindo a que tem a mesma medida de comprimento, o mesmo tamanho, valor. E dois ângulos são congruentes quando tem a mesma medida de abertura. Tem até esse lembretezinho aqui no livro, tá? Na página 64. Sim, agora vamos ver o que Felipe fez, ó. Ele pediu ajuda à irmã mais velha dele, Mariana. Aí veja o que ela disse.
Vamos ver isso aqui para depois a gente chegar na partezinha, tá? Na parte matemática. Olha, então ela diz aqui, o que é que Mariana diz, ó. Para construir esse polígono regular, que é o octógono que Felipe está querendo, né? Vamos usar uma circunferência fazendo a divisão dela em 8 arcos iguais, certo? Para isso, precisamos calcular a medida de abertura do ângulo central correspondente, como a gente já aprendeu na aula anterior, né? Para a gente descobrir o valor do ângulo central de qualquer circunferência, a gente precisa saber a quantidade de lados, no caso do polígono. Então, a gente pega 360 graus, aqui está a divisão. 360 graus, acompanhe, viu, gente, direitinho. Pegou aqui 360 graus, que é o valor total do ângulo da circunferência, e vai dividir por 8. 8? De onde vem esse 8? Porque aqui, ó, ele falou um polígono de 8 lados, tá? Se fosse um polígono de 6 lados, ele dividiria por 6. Polígono de 10, dividiria por 10, e assim por diante, certo? É sempre 360 dividido pela quantidade de lados do polígono, aí você encontra o ângulo central. No caso aqui, que foi um octógono, tem 8 lados. Aí, a gente separa 36. Veja bem, a gente separa 36 para a gente dividir por 8. Vou fazer aqui no quadro essa divisão. Quando é assim, eu gosto logo de fazer direto aqui, que sai melhor. Então, ele pegou aqui, ó, 360 graus. E dividir por 8, né? Que é a quantidade de lados do polígono. Para fazer essa divisão, deixa eu ver se está dando para ver. Aí separou 36, ó. Separou o número 36. Aí vamos lá, por isso que é importante a tabuada, porque facilita a nossa divisão, né? Que número multiplicado por 8 chega próximo de 36? Vamos pensar? Se eu pegar 4 vezes 8, dá 32, né? É isso, gente? Vamos acompanhando, tá? Se eu pegar 5 vezes 8, dá 40. Ultrapassa de 36, então não vai dar 7. Então fica 4. 4 vezes 8 dá 32. Ó. Fazendo essa divisão aqui, que é um 2, viu? Aí você faz subtração agora. Ó. 6 menos 2 dá 4. E 3 menos 3 dá 0. Sobrou o resto 4. Mas ainda tem um zero para ser dividido. Ó, o zero se junta com 4 e forma uma dezena, 40, tá? 40 dividir por 8 vai dar 4. E número vezes 8 que dá 40? Cinco. Muito bem. 5, muito bem. 5 vezes 8, 40. Para 40, o resto é zero. Pronto. Significa que vai ter um ângulo central de 45 graus, o autônomo. Então, toda vez que a gente quiser descobrir o ângulo central de um polígono, a gente pega 360 graus, que corresponde ao ângulo completo em uma volta completa, que é 360, dividido pela quantidade de lados. Então, a gente achou 45 graus, como é o valor que tem aí, ó, no livro de vocês. Deixa eu voltar, se for necessário, eu peço para copiar, tá? Deixa eu só voltar aqui para a gente continuar com um probleminha que ele estava falando. Pronto, então ela aqui ajudou o irmão a calcular o ângulo central. Aí depois ela diz aqui, ó, com o transferidor, marcamos a medida de abertura do primeiro ângulo central. Deixa eu explicar aqui essa parte, se caso você tiver um transferidor aí, ó. Aí você vai fazer assim, ó. Eu vou fazer aqui desse lado, tá? Olha, eu vou fazer aqui. Você faz uma circunferência. Se tiver o compasso, tudo bem, você faz o compasso, circunferência. Aqui eu tô sem compasso e quadro, né? Porque o compasso que a gente utiliza no papel, ele não serve para o quadro, porque ele é pequenininho.
mínimo, né? O quadro é maior. Então, você faz a circunferência, o centro da circunferência, que é onde sai a parte dura do compasso, né? Então, você faria a circunferência com qualquer raio que você quiser. Então, aqui é o centro O. Pronto, aí depois ele quer que você marque no transferidor 45 graus. Então, você... O que eu vou fazer aqui, ó. Primeiro eu vou dividir essa circunferência em 8 partes iguais. Se eu tivesse com compasso, seria assim, gente, ó. Aqui eu vou fazer só uma simulação, tá? Vamos supor que aqui seja um compasso. Tá? Aqui é a parte do grafite e aqui seria o... Deixa eu pegar outro lápis que fica melhor. Deixa eu ver se eu tô com outro lápis aqui. Não, o outro lápis tá lá dentro. Mas eu vou fazer, ó. Vamos fazer de conta que esse lápis aqui do quadro seja a parte dura do compasso. E aqui o grafite que você usa no compasso. Aí você pegaria, ó. Olha só, para ver se tá dando pra ver. A parte dura do compasso marcaria um pontinho aqui. Um grafite. Então aqui eu já queria, ó, uma parte marcada do grafite. Certo? Aí você já passaria uma reta aqui. Uma reta. E aqui seria 0 graus do transferidor. Então, o 0 grau do transferidor, ele ia estar... Ó, o transferidor marca 0 grau nessa retinha. Então, quando ele vai aumentando aqui as voltas dele, você marcaria os 45 graus. Vamos supor que seja aqui, ó. Não sei se seja no transferidor aqui. Transferidor ainda dá para usar aqui. Vou ter esse ó aqui embaixo. Aí você marca 45 graus pelo transferidor, lembrando que o zero do transferidor é à direita. Marca 45 graus. Ó. Só isso que ele quer. Então aqui seria 45 graus. Né? O zero aqui do transferidor. E onde você marcou 45, você coloca dentro o valor do ângulo central. Isso aqui se chama ângulo central. Que ele está interno ao arco. O arco é essa parte, como a gente viu nas aulas passadas. O arco é essa parte azul. E se a gente quisesse saber o setor, seria tudo. Né? O setor é o arco junto com o ângulo. Certo? Aí depois você marcaria mais... Pronto, o transferidor foi só isso aqui. Aí com o compasso, se você fosse usar o compasso, você pegaria, ó, a parte dura do compasso aqui, no zero, e marcaria essa medida aqui, a abertura. Aí você ia marcando várias medidas do mesmo tamanho de abertura. Aí você ia chegar a 8 partes iguais. Então, aqui eu vou fazer, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pronto. Aqui ficou até dividido direitinho, mas é claro que com você usando o compasso, ou se quiser fazer de um em um, porque com o compasso é mais rápido. Você marca com o transferidor e vai fazendo os restantes das divisões com o compasso. Então, aqui você teria um octógono. Certo? Tá, deixa eu só fazer o seguinte, que no caso aí já tá desenhando, tá? Não precisa vocês desenhar, eu quero só que entenda como é que acha o ângulo central, que é 360 dividido pela quantidade de lados, isso aqui foi a quantidade de lados, certo? O que mais que eu quero que vocês entendam? Onde você marcaria os 45 graus? Não é obrigatório você sempre aqui. Se quisesse, poderia marcar os 45 graus aqui. Aí, quando você liga, essas partes que você marcou em divisões iguais, em 8 pedaços, ó, a circunferência 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quando você marca aqui essas 8 divisões, você pode ligar com a régua ou até manualmente todos esses traços. Claro que aqui eu não estou com os instrumentos, mas se eu tivesse com os instrumentos, ia sair bem legalzinho. Então, essa figura que está interna, ó, pintada de azul aqui, e no livro de vocês, tá ao contrário, pintada de preto,
Essa figura aqui é um autônomo. Para você ver como é simples esse assunto, o octógono, ele tem oito lados, só para a gente chegar à conclusão, tá? Ele tem oito lados e ele tem um ângulo central de 45 graus, que a gente encontrou dividindo 360. Tá certo? Então, deixa eu voltar lá para o livro. Alguma dúvida até aqui, podem falar, viu? Não, nenhuma dúvida. Sem dúvida. Não. Tá certo. Ok. Deixa eu voltar aqui, viu, gente? Pro livro de vocês. Olha, então, quem gosta de desenhar. Aqui já tá desenhado, tá? Não precisa. Quem tá sem o livro, eu vou já. Deixar aí o quadro para uns 5 minutos para vocês copiarem. Então, foi isso que ele fez. Desenhou uma circunferência. Tudo que eu expliquei está aqui, dentro do que ela falou. Com transferidor, marcamos a medida de abertura do ângulo central. Ela marcou aqui, ó, 45 graus. Aqui seria o zero. Aí você, o transferidor, ele não vai dando uma voltazinha. Quando você marcar lá no valor de 45, então, você já puxaria a reta até o centro da circunferência. Aí, depois, com o compasso, como eu falei, você marca os demais arcos. Ou seja, você colocava a parte dura do compasso aqui e a parte do grafite aqui. Aí já teria uma abertura. Aí, você ia fazendo as outras medidas. E com isso aí, você teria os demais arcos iguais. Cada ponto da divisão da circunferência é um vértice do. Epa, que ideia! Do octógono. Ele botou aqui pentágono, viu, gente? Vértice do pentágono, a gente tá falando em octógono, né? Eu achei um errozinho aqui. Posso ser que um de vocês não tenha, né? Não sei. Mas aqui é do octógono. Que a gente tá falando em oito lados. Certo? Aí só isso. Aqui é um desenho, aqui do lado. Você sabia? Vamos ver essa curiosidade aqui. Circunferência feita com retas? Você sabia? Isso aqui não é só uma curiosidade, tá? Sabia que é possível obter uma circunferência traçando apenas linhas retas, sem precisar usar o compasso, né? Que foi fazendo várias linhas aqui, ó, e chegou numa circunferência. Bem legal. Isso aqui é bom para fazer em artes, tá? Aí ele disse aqui que essa figura foi feita por um artista bem detalhista, um minucioso, que mostra a proeza gráfica e realizável. Aí ele diz aqui que nessa parte central da figura aparece uma circunferência formada exclusivamente por feixes de retas. Ele foi fazendo vários feixes e chegou numa circunferência. Mas o que interessou para a gente aqui foi calcular o ângulo, fazer a circunferência, dividir em oito partes e ligar as partezinhas e formar um octógono. Pronto, ó, aí já tem uma atividade para casa, essa da página 64, tá certo, gente? Então, deixa eu orientar vocês aqui. Ele diz aqui na questão 5, construa no caderno um polígono com a forma desta placa. Vocês já viram essa placa em algum local quando passaram na rua? Já. Pare. Já, né? É bem comum, né, de ver essa placa. Pare. Já. Já. Isso, muito bem. Se vocês observarem, ó, ela tem quantos lados? Vamos contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7 e 8. Deixa eu contar novamente aqui. Vou começar desse esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. É um octógono, né? Certo? Aí ele quer que você faça o quê? Desenhe uma placa como essa. É só repetir o que está aqui para desenhar no caderno. Pode desenhar com a régua, tá? Ou até quem não tiver, pode ser manualmente, sem a régua. Aí depois ele quer que escreva a frase referente
ao respeito à sinalização de trânsito. Pronto. Aí leia para os colegas. Essa parte aqui não precisa, porque a gente não está fazendo atividade em grupo, assim, não está, né? Mas aqui é só para lembrar a placa de trânsito, que diz pare, né? Para os carros parar. Então, ela utiliza um polígono regular. Quando a gente fala regular, é porque ele tem todos os lados iguais. Por exemplo, se você escolher, quando for desenhar, né, na atividade de casa, 5 centímetros da reta, então todos os ladinhos tem que ter 5, tá, gente? Pronto, é só isso, a questão 5. Olha a 6, vamos ver. Construa no caderno um hexágono regular. É bem parecido com esse. Você vai fazer um... você vai desenhar um polígono com 6 lados, um hexágono, tá bom? Você tanto pode fazer, se tiver o transferidor ou o compasso. Essa aula seria bom a gente fosse fazer prática, né? Assim, tá sendo prático, mas tá sendo online, né? A gente de longe. Então, você faria uma circunferência aí, do jeito que eu expliquei ali no quadro. Desenharia em 6 partes, né? Marcaria. Se você quiser saber o ângulo, 360 dividido por 6, então seria um ângulo de 60 graus. Nessa questão 6, ele quer que faça do mesmo jeito que a gente fez esse daqui. Essa daqui, ó, 360 dividido por 6. Aí ia dar 60, 60 seria o ângulo central. Aí você marcaria com transferidor, olha. Coloca agora uma reta até o centro da circunferência. Aí marcaria 60 graus, ia dar mais do que os 45 aqui, né? Os 60. Aí com isso aqui, você pegava a abertura do compasso, mediria a abertura, ia marcando 6 lados aqui. Depois ligaria todos os pontos, aí formava um hexágono. Aí, se caso não tiver o compasso, poderia medir de 60 em 60 os ângulos. Aí, isso que ele quer na questão 6. Na questão 6, é semelhante ao que fizemos ainda agora. Aqui, tá? Assim que é mais fácil, porque ele quer só que você repita essa placa de trânsito, tá? A 7, deixa eu olhar a 7 aqui. A 7, ele diz que a estrela do mar é um animal invertebrado e carnívoro. Ele relacionou aqui, ó, ciências, né? A estrela do mar, costuma se alimentar principalmente de moluscos, como marisco e ostras. Aí, com os braços, ela força a abertura das conchas desses animais. Aqui só está relacionando, tá? E se alimenta deles. Depois, ela permanece até 10 dias em jejum. Ah, não sabia não, isso aqui é bem interessante. Geralmente, a estrela do mar é encontrada semi-enterrada no fundo do mar. Parece. É. Alguém já viu a estrela do mar no... Vocês já viram alguma vez? Na minha vida. Não. Já. Não, não é de perto. Oi, Estela falou? É pra casa, viu, Estela? Eu tô só dando uma explicação. Já vi, não foi, Miquel? Certo. Tá, por nada. Oi, Natália? Uma estrela do mar parece tão inocente, mas não é. É verdade. Tocar. Deve ser bem bonito. Deve ser um negócio bem gelatinoso, né? Olha, aí ele pede aqui, ó, resumindo tudo que ele falou sobre a estrela do mar, né? Que ela come os próprios... Está dizendo aqui o que ela come, moluscos, marisco, todos os outros animais marinhos, né? Que tem no mar. E depois ela passa 10 dias sem comer. Agora vamos para a parte matemática. Ele diz, observe a foto da estrela do mar e o ângulo em destaque. Ó, estão vendo a estrela aqui? Na tela, no livro de vocês, aí ele quer que você ligue as pontas da estrela do mar e obtenha a figura parecida com o polígono. Então, gente, o que vocês vão fazer, ó. Essa ponta da estrela vocês vão ligar com essa.
faço nessas atividades, depois liga com essa, liga com essa, liga com essa, liga com essa. Você fecha toda a estrela do mar. Você conta os lados e diz que polígono formou, tá bom? É isso que vocês vão fazer em casa. Depois, na letra B, quanto mede aproximadamente a abertura? Por exemplo, se você. Eu não vou dar o nome aqui, né? Que eu estou só explicando. Por exemplo, se a estrela do mar tiver seis lados, então você vai pegar 360 e dividir por seis. Se tiver cinco lados, quando você fechar, ligar uma ponta à outra, então você vai pegar 360 e dividir por cinco. Aí o resultado vai ser o ângulo que ele está pedindo na letra B. Deu para entender? Essa letra B com relação à estrela do mar? Certo? Pronto, aí com isso aqui a gente viu construção de polígonos regulares. Sim, agora deixa eu voltar aqui para o quadro. Ó, quem está sem o livro, copia essa parte aqui, ó, para não ficar sem nenhuma. Você bota assim, página 64 e exemplo. Esse assunto aqui, ó, quem está sem o livro, tá? Quem está com o livro já está aí. Você coloca assim, construção de polígonos, o título. Construção. Peraí que a gente vai para o próximo quadro. Construção de polígonos, que é página 64. Aí eu fiz o exemplo aqui, ó. Desenhar circunferência, dividir em oito partes. Coloquei o ângulo de 45, mas antes de colocar o ângulo, eu peguei 360 dividido por 8, tá? Que mostra bem direitinho. Tá certo? Então, quem tá sem o livro, aí eu vou esperar copiar. Para depois a gente ir para o outro lado. A atividade de casa é bem simples, não deixem de fazer não, porque ela é bem legal e interessante, que fala dos conceitos, né, de matemática e relaciona aí com as ciências, né? Com a disciplina de ciências, que fala da estrela do mar, e a outra fala sobre as placas de trânsito, quando você vê os polígonos. Aí depois a gente vai para a próxima página. Olha, ainda nesse capítulo falta a gente ver os elementos da circunferência, bissetriz e meliatriz. Pronto. Aí, apesar de ser um capítulo fácil, mas eles têm um monte de coisinha também. Ainda tem alguém copiando? Não. Não, né? Certo, obrigada. Então, eu vou dar continuidade, tá? Para a próxima página. Certo, Miquel, obrigada. Aí, vocês vão fazendo, gente, essas atividades, sim, ó, foram bem pouquinhas desse capítulo, né? Que vocês, se vocês observarem. Essa questão 3 foi daquele primeiro dia, né? Aí, essa 4 já foi da aula anterior. Aí, hoje tem 5, 6 e 7, só três questões. Aí vamos fazendo e colocando lá no Google, sala de aula, para ganhar pontos para nota, tá? Aí eu vou dar um início aqui. Vou explicar essa parte aqui. Certo? Essa parte aqui não precisa copiar, vocês vão só prestar atenção aqui. Agora ele está dizendo assim que a gente vai construir um polígono, no caso aqui um hexágono. Nesse jogo das Olimpíadas, a gente vê muito essas figuras geométricas, certo, gente? Aí ele diz aqui que a gente vai construir sem usar o transferidor. Porque lá na outra página, é claro que a gente também, se não tiver o transferidor, pode ser feito sem usar o transferidor. Mas quando você usa o transferidor, você consegue aprender a medir ângulos. Tá certo? Então ele diz aqui, ó, eu vou ler aqui essa parte. Você acaba de estudar como construir polígonos, é página 65 agora. Polígonos regulares utilizando o transferidor para traçar o ângulo central de uma circunferência. A gente já sabe como é que encontra o ângulo central, 360 dividido pela quantidade de lados, tá? Agora veja agora como construir um hexágono sem usar o transferidor.
Então, a gente vai ver o seguinte aqui. Observa a circunferência ao lado. Essa circunferência aqui, ó, que está marcada com verde, foi dividida em seis arcos iguais. Então, aqui a gente teria que ter o compasso ou alguma coisa que faça uma circunferência. Então, se faria uma circunferência aqui, com centro O, e marcaria seis arcos iguais. Passaria uma reta aqui, aí marcava o primeiro arco, esse arco que é a parte verde, o outro com. Aqui não preciso usar o transferidor, mas seria importante usar o compasso, né? Que a abertura do compasso aqui, você já pegaria a mesma medida de abertura, já pegaria com os próximos arcos. Aí ele dividiu em seis partes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, certo? Aí depois ele diz o hexágono regular correspondente. A gente obtém um hexágono correspondente. É, ligando o centro O da circunferência aos vértices do hexágono. Esse centro O aqui, ele ligou de forma tracejada, ele ligou as partes que ele marcou dos lados do hexágono. Então ele fez as ligações aqui, ó. Com pontilhado. Né? Aí ele diz aqui, ligando o centro O da circunferência aos vértices do hexágono, a gente obtém seis triângulos. Então, se fosse a gente contar aqui, ó, vamos contar junto. Tem quantos triângulos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis triângulos. Certo? Aí, para saber o ângulo desses triângulos, pronto, deixa eu fazer aqui no quadro agora. Agora já é uma outra situação, né? Quando ele disse que não precisa usar o transferidor. Gente, vou apagar aqui, viu? Eu já construí essa parte. Tá bem tranquilo, né? Essa parte de geometria. Viu? Só um instante. A gente vai fazer agora a construção de polígono sem usar o transferidor. Então, você faria, poderia, quem tiver compasso, pode usar o compasso. Olha a minha circunferência, não ficou muito boa. Se tivesse o compasso do quadro, eu vou até ver com a minha livraria para trás, para ver se tem. Que às vezes só tem casa de desenho. Deixa eu ver. Pronto, aí eu faria a minha circunferência com. Olha só como é fácil, né? Pegaria, vamos supor que seja um compasso. Eu pegaria o centro aqui, já marcava. Centro O. E aqui eu desenhava a minha circunferência com a parte de grafite. Até fechar. Aqui ficou um pouco melhor. A outra ficou melhor, a circunferência. Certo, gente? Aí o que ele diz aí, para vocês acompanharem? Ele quer. Deixa eu voltar aqui. Dividem seis arcos. Pronto. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai dividir em seis arcos essa circunferência. Então, primeiro você pegaria, ó. Vou fazer um tracejado aqui. Aqui eu pegaria e marcaria o meu primeiro arco, certo? Aí você vai pegar 360 graus, mesma coisa que a gente fez na outra questão, e dividir por 6, porque ele não quer que a gente construa um hexágono, certo? Um hexágono. É um polígono ou uma figura geométrica fechada, onde tem seis lados. Certo? Então, eu vou pegar 360 e dividir por 6. Aí ele já colocou o resultado no livro, tá? Mas eu vou fazer aqui com vocês, ó. 36 por 6 vai dar quanto? Que número vezes 6 que dá 36? Fazendo a divisão. Que número, gente? Vamos lá?
Vai ser 6, ó. 6 vezes 6, 36. Para 36, o resto é 0. Esse 0 que sobra vai para o quociente. Então, significa que vai ter 60 graus, tá? Então, essa medida aqui já seria 60 graus. Mas ele não quer que a gente use o transferidor. Porque se fosse usar o transferidor, você marcaria uma reta aqui, o zero, e depois, quando chegar no número 60, lá do transferidor, você marcaria um tracinho aqui, depois puxando essa reta. Aí você vai dividir aqui em 6 partes iguais, com essa mesma medida. Se tiver o compasso, era só fazer assim. Se você tiver o compasso, você medir essa abertura aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tá? Essa minha medida ficou até pequena. Eu vou aumentar, porque minha circunferência ficou maior, senão vai ficar medidas iguais. Então, meu primeiro arco vai ser mais ou menos até aqui. Ó, então, eu vou imaginar essa mesma abertura aqui. Vou marcar em 6 partes. Uma, fez uma, duas, três, quatro. Pronto, já tem 6. Uma, duas, três, quatro, cinco, 6 partes. Depois ele pede, é isso que ele está dizendo aí. É a mesma coisa que eu estou explicando, que ele está falando é o passo a passo. Depois você vai pegar e ligar. Todos esses arcos vai ligar os tracejados. Pronto, liguei os tracejados, sim. As partes que eu marquei aqui na circunferência. Tá certo? Aí depois disso, é a mesma coisa do outro que a gente fez. A diferença é que ele não quer que a gente use o transferidor para marcar o ângulo. Mas você pode usar o compasso ou até sem utilizar o compasso, como eu estou fazendo aqui, ó, manualmente, sem o instrumento. Então, cada ângulo desse vai ter 60 graus, que é os ângulos centrais de todos esses setores. Os arcos são essas linhas aqui, ó. E ele quer que a gente ligue cada parte dessa que separou. Olha como fica legal. Você vai ligar. É claro que se estivesse fazendo com os instrumentos, ficaria bem mais retinho. Não estou fazendo com os instrumentos, né? Estou fazendo manualmente. Pronto, virou uma sala. Lá nas Olimpíadas, eles utilizam, parece que é não sei se alguém assistiu a parte do boxe. Eles utilizam, parece que é um autódromo. Quem assistiu a parte do boxe? É porque nem todo mundo gosta, né, daquela parte. Eu mesmo só gosto mais do vôlei. Assistiu, não foi, Miquel? Certo. Meu irmão também assistiu. Aí, aquela áreazinha, aquele local onde eles lutam, eles chamam de octógono. Já ouviram falar? Esse octógono, porque é um ambiente medido ali com 8 lados. Mas esse aqui é um hexágono, né? O octógono foi da outra página que a gente viu. Então, essas figuras aqui são bem utilizadas nos jogos e nas Olimpíadas. E em outras partes do nosso dia a dia também. Pronto, então só foi isso que ele quis, gente. Que a gente marcasse, ligasse essas marcações. E a gente. Essa figura que está em azul é um hexágono. Ou seja, é uma figura, é um polígono com seriado. Um lado, dois, três, quatro, cinco, seis. E cada ângulo desse vale 60 graus. Cada ângulo desse vale 60. Aí eu vou dizer onde é que eu quero chegar, tá? Aqui vale 60, cada um vale 60. Como é que a gente soube desses 60? Fazendo a divisão aqui, né? Cada ângulo desse vale 60. E ele disse que esse triângulo que foi formado aqui, esse triângulo onde tem 60 graus, é chamado de triângulo equilátero, tá certo? É só isso que eu queria que vocês entendessem, que toda vez que a gente tem um hexágono em que divide ele em 6 partes, a circunferência, aí vai formar um polígono que a gente chama de hexágono. E cada ângulo desse formado a gente chama de triângulo equilátero.
Então, deixa eu voltar aqui para o livro para a gente concluir. Pronto, então aqui ele fez, ó. O meu ficou com mais detalhes porque eu apresentei os 60 graus aqui. Então, nesse aqui, ó, ele fez do mesmo jeito que eu fiz, 360 por 6, deu 60, mesmas coisas aqui. Pronto, aí aqui chegou a conclusão, a gente só vai ver até aqui, ó. Os três ângulos são congruentes, os três ângulos internos. Portanto, o triângulo é equilátero. Pronto, até aqui. Aí aqui ele coloca outros exemplos, mas a gente não vai fazer esse não, tá? Aí, tem essa outra questão aqui para vocês fazerem em casa. Ele quer que vocês desenhem dois hexágonos. Você pode desenhar com a régua de vocês, tá? Um com 4 centímetros e o outro com 5,5 centímetros. Pode fazer semelhante do que eu fiz, né? Eu não fiz medidas ali, que eu não utilizei a régua. Aí ele diz aqui com régua e compasso. Quem tiver compasso, utiliza. Quem não tiver, usa só a régua para fazer um hexágono. Lembrando que o hexágono ele tem seis lados, tá certo, gente? Então, a página de casa ficou 64 e 65, mas são pouquinhas questões. Questão 5, 6, 7 e essa 8, tá? Aqui, quem está sem o livro, pode copiar essa parte aqui, esse outro exemplo. Como é que se faz o hexágono? Uma construção, né, de um polígono. Alguma dúvida? Se tiverem, pergunta, viu? Então, essa primeira sessão desse capítulo, a gente aprendeu a construções geométricas com régua, transferidor e compasso. Na próxima sessão, a gente vai ver só os conceitos dos lugares geométricos. Sim, esse triângulo aqui se chama triângulo equilátero. Triângulo equilátero. Aí na frente a gente vai usar esse conceito de triângulo equilátero. Pronto, aí eu vou esperar quem está sem o livro copiar. Terminou, Estela? Tá certo. Tá. Alguma dúvida, gente? Certo, terminou, não foi, Miquel? Não, nenhuma dúvida. Certo. Ok, tá certo. Essa parte de geometria é bem interessante, né? A gente vê pouquinho cálculo e vê mais desenhos, né? E conceitos. Aí, pronto. Ainda faltam uns conceitos ainda para a gente terminar esse capítulo. Aí depois a gente volta para álgebra. Tá? Mas a parte de geometria também é utilizada muito também na matemática. Pronto, aí por hoje a gente vai terminar por aqui. Certo? Página 64 e 65, com essas pouquinhas questões, aí vocês fazem. Não é obrigatório usar o compasso, nem a régua, você faz com o que puder. Se tiver, tudo bem. Se quiser comprar, tudo bem, vocês escolhem. Mas se não, dá para fazer assim também, viu? Que eu fiz manualmente, sem precisar. Mas tem muita gente que gosta de utilizar os instrumentos, né, da matemática. Por hoje a gente vai ficar por aqui, essa parte de. Não vou começar outra coisa para não misturar, né? Hoje, só recapitulando, hoje a gente aprendeu a construir polígonos, no caso a gente viu o octógono e o hexágono, né? Com ou sem transferidor. E com ou não sem compasso. Pronto, aí eu desejo um bom final de semana para vocês e até quarta-feira, né? Se tiverem alguma dúvida na atividade de casa, podem trazer, tá certo?
professora, não consegui usar o transferidor. Certo, tá certo, tá. Bom fim de semana. Viu, já? Tá, por nada. Tá certo. Quem terminou de copiar, quem tá. A gente já Só fala vai tudo, sair tá? quando eu disser. Não é para sair antes, tá bom? Vocês é tudo uma agonia, parece que estão tudo ou vai fazer alguma coisa muito importante, tá perdendo o dia todinho. É agonia, esse é o momento de aula, minha gente. A gente senta aqui numa cadeira, fica o tempo todo com a gente falando, nem se preocupa com a hora. Pois é. Espera um pouquinho, gente, que Ah, ele deixa eu ver pode. aqui com Patrícia. É 11h10 mesmo dela. Patrícia, finalizasse? Terminei, Marcolino. Ah, então tá certo. Então tá certo. Eu pensei que estava esperando. Vai, Francisca, daí. Eu terminei, é porque teve uns Já bom. Tá que. bom, então. Tudo certo. Bom dia, pode sair. Eu pensei que estava saindo antes da hora. Aí eu fiquei Não, esperando não, aqui. não, não. Eu concluí Eu então antes. desconsidero as conver o comentário. Tchau. Tá Bom fim certo, de semana. tchau. Ana, tchau. Tchau, tchau. Bom fim de semana, Marcolino, Esté para João vocês também, vai gente. ter aula, viu? Sim, senhor. Tá bom, tchau. Vai ter aula de português. Tchau. Tá, tchau, meninas. Eu Professora, venho bom fim de também. semana. Obrigada, Esté, para você também. Tchau, Ian.